Vamos aprender? Os tigres são esses animais ágeis e fortes, os maiores felinos do mundo. Eles são encontrados nas florestas frias da China, Rússia e Índia. Eles são carnívoros, ou seja, comem carne. São excelentes caçadores, tendo visão e olfato muito apurados. Além disso, eles podem saltar até 10 metros e são incríveis nadadores, podendo nadar longas distâncias. Eles vivem entre 10 a 18 anos, podendo pesar mais de 400 quilos e medir até 4 metros. Ah, você sabia que os caninos dos tigres podem medir até 10 centímetros?